Bella per arrivare a casa, mi sono fermato. Ah, aquí son las mata para ahí. Mata Ya, más ya se te vente. Ah. Já, é verdade. Hã? Faltou um cigarro só, né? Falta de chapéu. Falta de garrafa aí. Baixela. Mais qual é o outro? Chapéu. Chapéu, tem que ficar mais. Vai, fia lá aí. 30. 40 loucos, 50. Garrafa. Hey.
Ya foi.